Faz um cachorro, ué. E a história que eu trago para vocês hoje, gente, é a história do Cristiano, um menino de Cássia, que tem 13 anos e amansa e faz doma nos cavalos, os animais do sítio onde ele mora, desde os 4 anos de idade, gente. Nesse vídeo dá para vocês verem aí a intimidade que ele tem com os animais. E o menino é cheio de sonho na vida, viu? Esse vídeo é uma parceria entre o canal Lucas Pereira Lima e o canal Chico Abelha. Bom filme. E você começou a mexer com isso com 4 anos? 4 anos. Meu pai comprava um cavalo pra mim, que eu andava no pasto, de boi, ajudava meu pai a mexer com os boi. Aí depois comecei a aprender a amansar. Essa aqui foi minha primeira amansação. Aí depois eu fiz mais umas 6 domas aí pros outros. É? O povo contrata você? Ué, eles pedem me amansar, eu pego, amanso, devolvo, recebo meu dinheiro certinho. Eles te pagam já? Paga. Quanto é que você cobra pra domar um animal? Dependendo do animal, eu cobro um salário, cobro mais pouco, uns 800, 900, dependendo do animal. O que que você faz com o dinheirinho que você ganha? Ah, eu mexo mais na minha traia, mando reforma minha arreia, compro um bacheiro, uma trainha, compro a cordinha modo de eu treinar a trançar, mexo com minhas traias. Eu vou mexendo. E aqui, o que que o pai toca o sítio aqui? Você sabe o tamanho do sítio do pai? Acho que é 6 arqueiros. É? O retirinho dele é só umas vaquinhas de leite com garrote, e os outros, os galinhos, os bezerrinhos aqui, ó. Ele vende ovo na cidade? Ele vende leite? Como é que ele leite faz? Leite vende. Ele vende leite na cidade, vende tipo, coloca no tanque. Vocês criam porco aqui? Cria, tem 2 porcas ali, ó, no chiqueiro. Essa aqui é, pode ficar em pé. Olha. É. Ela tá mansa mesmo, hein? Tá, ué. Vai descer. Passar por baixo. Tudo isso aí, se o bicho não for muito manso, é perigoso. É perigoso. Igual eu tenho uma mula. Eu tenho uma mula aqui, só que eu tenho outro passo. Manso demais dá conta, mas montar outro. Ah. Ela pode dar coisa, estresse. Morde. Não, morder não morde, não. Morde, ela não. Pode assustar, dependendo da pessoa. Que só eu que ando nela, acostumada comigo. Aí, ó. Você, ela é de boa. É. Agora, essa que não, essa que qualquer um pode montar e andar, vem. Vem cá. Deita. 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 As coisas que você ensina pra ela, pro bezerro, né, no caso. É. Como é que começa esse processo de ensinar aí? Ai, tem que ir mexendo com a corda, tentando. Tem que ter paciência pra ensinar. Pra mexer. Corda? Passar a corda na mão, puxando. Tá. Aí você vai puxando. É, aí vai cutucando com a espora pra ela aprender. Quando cutucar a espora, deita. Pra deitar. Aí já cai no chão. Já o bezerro é assim também ou não? Bom, o bezerro é quase a mesma coisa. Só que o bezerro já tem que puxar ele pro lado pra pescoço de pé deitar. E bater conversando com ele. Agora tá. Aí é só bater a espora, conversar e ela deita. Ela já vai deitando. É. O que você pensa em ser quando você crescer? Ah, montando os bezerros, né? Ah, você quer ser peão de rodeio, você fala? É. Você já faz essas trenzeiras hoje ou não? Já muito. É? Treino. Meu cunhado nem treino de vez em quando. Seu cunhado? É, ele nem treino. Quantos anos que ele tem? Meu cunhado tem 17. É? E vocês são invocados com isso aí? É, vai mexendo. Qualquer bezerro pula, normal ou não? Só alguns, depende. Uai, dependendo da raça, pula. Os lendórios pula, o zerá pula. Tem uns que eu jamais puxaram mais pra rodeio, pula, também mais melhor de pular ainda. Aí tem uns que só monta, aí também ela sabe rolar. Quanto mais pula, é melhor pra vocês. É. Eu tenho um também que eu tô amansando, só que eles precisam pôr formiga. Se estranho. Pôr formiga? É. O que é isso? Formiga é uma coisa, rola, vem. Formiga é um negócio, uma argola que põe no nariz, pode, tipo se quando furar a argola. Vai deixando, aí vai mexendo com o bezerro, depois que fura o nariz, depois para colocar a argola. Entendi, pra ele acostumar. É. E você, tem algum... Olha, deitando, gente, tá mansa mesmo a bichinha, hein? Como é que ela chama? Chama Rainha. Rainha? E o apelido de Bainha. O apelido é Bainha. É. Bainha é o negócio de pôr a faca, não é? Um negócio assim. É, de canivete. Canivete, né?
É por causa que a cor dela é uma amarela, um baio, né? Ah, o apelido tá. Dela é bainho. Baio é o nome de uma cor, então, igual a turdilha, igual... É, uma dessas cores. Uhum. Só que essa aqui já é mais diferenciada, que a turdilha já é mais cinza. Entendi. Fumaçada. E ela dá uma cor amarela mais clara. Tem algum desses peão de rodeio que é a inspiração sua? Ah, que você gosta, assiste? Tem um colega meu lá de Criptinho, que eu vejo montar. É? Mas você vê ao vivo ou você vê? Eu vejo no celular dele. Ah, tá. Ele grava e depois manda para meu cunhado e me mostra. É ele na mão do outro que incentiva você. É. Que você assiste. Mas e desses famosos de rodeio? Ah, desse aí eu não conheço. Você não acompanha muito, não? Não. E você já foi em alguma festa de peão, assim, pra assistir? Não, rodeio nunca fui. Nunca foi? Ai, vontade eu tenho. Uai, quem sabe, né? Tá indo bem nos estudos? Mais ou menos, né? É? Tem que estudar um pouco, trabalhar mais, né? Você pensa em fazer algum curso? Se eu quisesse forma, eu queria coisar um trem de padoma. Padoma? É, os padoma. Aqui na região tem alguma escola, algum trem que ensina? Não. Não? Pelo que eu conheço, não. Vem. Basta. Basta. Essa aí tá bem ensinada na mão do outro. Acho que tá. Acho que minhas priminhas já andam, né? 3, 4 anos. Aí é igual aqui, ó. Vem. Deita. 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 Vem. Ei, mas é mansa, hein? Aí não dá nem trabalho pra montar nela, ué? Não. Aqui, se eu não tivesse com a Riquinha, eu só bati a espora aqui, ela rolava. É? Ela rola. Vem. Sem o arreio. Sem o arreio. Nossa, quase um cachorro, ué. É, ué. Assim. Capaz que se você vai com um trem desse aí numa festa de rodeio, o povo fica bobo, né? Fica doido. Olha como aqui. É que tá manso o trem, gente. Que eguinha mansa, gente. Vem. Você sabe fazer ela até rolar, no caso. Só não vai fazer por causa do arreio, né? É. O arreio machuca ela, né? É, e também tem um risco de quebrar o arreio, né? Perigoso, né? Depois também, se você quiser que eu mostre meu bezerro. Ah, tá amansando também? Tô. Só que esse... Já vão lá agora, ué. Aí você vai pôr um cabrestinho nele ou não? Ah, é bom pôr, né? É bom, né? Porque ele ainda não tá acostumado. Só andando assim de vez em quando, né? Esse é o bezerro. Esse aqui que é? Ele já tem nome, já? Ah, eu coloquei o nome dele, Noitada. Noitada? É. Que raça que ele é? Ele é um meio zerá com Nelore. Gruzeirar com Nelore? É. Então vai ficar chifrudo, hein? Não. Vai não? Esse mas aqui... as duas raças não é de chifre? É. Ele já nasceu mocho? Esse que já. Você tá trabalhando com ele faz quanto tempo? Um mês e pouquinho. Será que ele tá estranhando eu? Ah, um pouquinho. Ele é mansinho, ah, tudo. É que ele deve estar estranhando eu, né? Você tava falando que você tá trabalhando faz um mês. Mês e pouco. É. E a sua intenção é dele virar um boi de sela? É. Quando nós andamos mesmo aqui, que tem um pouco, tem um lugarzinho bom pra andar, nós andamos nele. Quando você fala que tem um lugarzinho bom, você precisa andar aqui no sítio mesmo. É. Aí nós vai pegando, vai mexendo devagarzinho. Aí tem que precisar de tempo pra andar. Pô, eu já ouvi falar que alguns amansadores usam bolacha, usa doce, trem, essas coisas. E você não precisa usar disso, não? Eu não. Você vai é no cabresto mesmo. É. Cego. Na moda do outro, é na raça mesmo. É. Vem cá. Porque às vezes essas coisas fazem até mal pro animal, né? Ai. O meu aqui, eu nunca precisou disso, não. Já mansei. Esse aqui é o segundo que eu tô mansando. Ele chama Noitada, então. É. Sempre quando for mansar, tem que ficar esperto com o bezerro. Se for mansar, primeiro tem que rodear esses trem. Que... Rodear, você fala que jeito que é? Sim, vai puxando ele devagarzinho, tem que cabrestear. Aprenda a cabrestear. Aham. Uhum. Aí você puxou e tem que virar. Cabristei. Você pensa em pôr uma argolinha nele? Quando ele fica mais velho, um pouquinho maior, eu vou furar aqui o nariz dele pra colocar uma argola. Aham. Uhum.
Aí a argola vai ficar aqui no nariz dele, é só colocar a rede, vai. Não dá pra qualquer lado. Nem faz força, fica igual um brinco mesmo, né? É. Agora vamos dar uma voltinha nele, né? Certo. E pra ficar bom, quanto tempo? Pra ficar bom mesmo, assim, bem mansinho? Ai, bem mansinho mesmo. Tem que ficar uns 2 meses andando direto e já fica bom. Direto é todo dia? É. Vamos. Ai. E tá meio emburrado, quase que eu não pus a formiga nele. Ah. Ah. Já aconteceu alguma vez de você começar a amansar o animal, o pai precisar vender, alguma coisa assim? Já. E aí? Primeiro que eu amansei, tava andando de boa, já tava ensinado. Quanto tempo que ele tava? Eu tava. Ixi, tava com uns seis meses. Não, pra mais. Pra mais, tava mais, eu não lembro. Tava andando bem, boa coisa bem, meu pai precisa de vender. Agora ele tá solto num pasto aí. Mas você sabe onde é que ele tá? Sei. O dono pediu me andar nele, só que eu não quis que eu andasse de graça, né? Como assim? Andar assim, de graça. Ah, ele queria que você andasse de graça pra ele. É. Continuasse amansando ele. É. Ah. Eu vou com esse aqui agora. Se meu pai precisar de vender esse aqui, eu vou amansar um outro. Mas você não fica com saudade dele, ó, peleja? Você fala dor no coração? Ah, vender tem que vender, mas no judiano... Mas você tem vontade de ter alguma raça de bezerro? Ah, arrumar um Nelorinho é bom, né? Nelore? É. Nelore. É a raça que você acha mais bonita? É. Pra boi de sela? É. Ó. E o... Capa. Que tem outras raças também. Tem o Gir, que é muito bonito também, tem, né? Tem o Gir. Só que o Gir, também, pra amansar ele, já é mais brabo, né? E ele tem que ser castrado? Uai... Os comandos até hoje não precisa de ser, não. Não? Tem gente vendo as cavalgadas boa inteira também. Tem nada, não. Não precisa? Aí, alguns capam, porque como é que fala? Pra não cruzar com as vacas. Mas eles não precisam, por causa que só vai dentro meio cavalo, né? Mas eles não ficam chatos assim, não? Não. Eles falam meio que estrovando, né? É. Não estrova tanto, não atrapalha não. Às vezes se o boi for bom, ele serve até pra... Oba. Pra vocês... Pra ser reprodutor, né? É. Aqui o pai tem algum boi reprodutor? Tem. Tem um outro Nelore pra baixo. Só que vocês já pegou ele já grande. Uma pai, fase adulta. Meu pai pegou ele... Eu vou descer dele pra uma dia não ficar andando. Ah. Meu pai... É, pode soltar ele. Vamos descer, dar uma voltinha no sítio. Nós já fez a demonstração, né? Cara, negão. Xarope. Se você tivesse um... Bezerrinho Nelore pra começar, que fosse seu, aí você não vendia, não? Não, aí assim não. Até eu ficar bom comigo, senão minha mão não vendia, não. Eu ia ficar com ele até morrer. Vai que algum... Deixa eu passar de cá aqui, que o sol tá melhor aqui. Vai que algum reprodutor aí, algum pessoal que mexe com o animal aí, arruma um pra você, né? É, ué. Dá um de presente, ué. Vixe, esse é bom demais. Aí pode... Aí o bichinho vai ser seu, né? Quem vai. Sabe, né? Aquele ali que tá, vem chegando ali, se ele ficar grande, eu vou amansar ele, que aquele ali é meio Nelorado. Ah, ó, aquele ali ele é meio... Como é que chama essa cor aí? Pampa. Pampa, né? É. Esse aí eu tô com a cabeça de amansar ele. É. Cor bonita. Mas ele é manso também, não dá coice. Não dá coice? Não. E você olha a primeira coisa, você já vê a índole do animal, quando você vai mexer com amansar ele, é. Fazer essas coisas. Primeiro eu vejo como é que vai ser... Como é que fica? Porque dependendo do jeito que você já vê que ele é, você já nem trabalha com ele. É, às vezes, não, o bezerrinho é meio enguiçado. Enjoado? Vou ter um pra cima ali que meu pai ganhou. Você já começou a pôr ele no cabresto ou ainda não? Eu puxei ele quando meu pai veio tirar o leite. Eu ponho a corda nele, dou uma voltinha com ele dentro do burral. Vou mostrar as trainhas de vocês ali, ó. Aquela hora nós estávamos conversando, mas passou muito rápido aqui. Aqui é os arrei, né? Que as mantas. Essa não tem problema tomar. Porque não tem perigo de tomar uma chuvinha aqui de vez em quando, não? Não, aqui. E tem uns laços. Tem uns laços aí, uns cabecinhos. Galinha tá chocando aqui, gente, ó. Ó a cara de brabo. Cabresto. Tem bastante trainha até, ué. Tem, isso é com o nosso comitê vizinho, né? Isso aqui é inox. É. E essa outra aqui? Se é.
Lumínio. Lumínio. Essa é a alpaca. Essa é a alpaca. Agora eu te pergunto, gente. Merece ou não merece um like esse vídeo? Olha o capricho desse menino com as tralhas dele, gente. Tudo organizadinho. Isso aí não é qualquer garoto que é assim não, viu? Esse aqui é meu estrivinho que eu andava com 4 anos. Meu pai, primeiro estrivo meu pai me deu. Isso aqui é a montagem dos trens. Isso aqui é os lore. Minha corda americana quando eu vou treinar ou quando eu vou mansar. Corda americana? É, essa aqui. É aquela que dá uma apertada na virilha do bicho? Não, a apertada mesmo, ela é tipo um lombo de jacaré que passa pra entrar na fivelinha. Ah, essa aí é outra. Essa aqui não é a corda americana no lugar, isso aqui é só pra me treinar mesmo. Pra você montar? É, aí eu passo por baixo da barriga do bezerro. Aham. Uhum. Passo aqui, rudi pro track da mão aqui, ó. E segura de novo. E aperta bem aqui. E pra soltar a hora que precisar? Aí só abrir a mão assim, o trem sai tudo. Você já machucou? Não, só uma vez só. Quando eu tava na casa do meu cunhado, tava treinando lá, o bezerro pegou, bateu minha canela no pau. Nossa, mas não quebrou não? Não. Ué, vocês criam um coelhinho ali também? Cria. Parece que tem uns ovos ali, vocês dá pra eles comer? Não, Cleve, coloca as galinhas mesmo que vai botar aí, quebra os ovos tudo ali dentro. Ué. A galinha bota ovo dentro do ninho do coelho? É. Dentro da casinha do coelho? É, essa aqui foi quando eu tava montando. O que é essa peça aí? Como é que chama? Isso aqui é uma cabeça, a rédea. Rédea? É. Só que agora isso aqui eu só fiz a minha trabalhar aqui em casa, minha trilha de trabalhar. Ah, tá. Aí eu vou comprar minha cordinha, vou fazer a charroa. Tem que fazer a charroa e fazer um lombo de jacaré aqui, ó, por cima. Ah. Vou fazer umas biqueiras. Você sabe fazer? Sei. Olha. Tava aprendendo, né? Fazer. Desse jeito aqui fica, assim, ó, no estilo disso aqui, assim, o trabalho. É, essa daqui é a charroa. Charroa. Charroa, essa aqui é a charroa dupla, essa aqui é a charroa... Essa aqui eu esqueci o nome dela. Então são vários tipos de trançado. São. Essa aqui é a cabeça do opaco, inox. Alguma dessa foi você que fez? Não. Dessas aí, não. Não. Esse coelhinho de raça? Não, coelhinho mesmo, coisa. Oi. Os ovos caiu aí, viu? Olha que dó. Sabe aquela galinha botou em cima? Botou as botas aqui em cima aqui. Caiu nos peidinhos. Tadinho. Deixa eu filmar com a gente de perto. Eles vêm aqui, ó. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Aí você tem amarelinha a gema. Então, lá. E eu comendo aquela gema branca lá na cidade. Ah, lá você vê a cor. Não. Hein? Aqui é os bezerros. Maior parte é macho ou fêmea dos bezerros? Maior do pai? Parte é fêmea. É fêmea? O pai cria as fêmeas? Cria. As fêmeas quer deixar e os machos vai vender. Só o meu garrote vai largar. Você vai largando, macho, né? Agora tem uma bezerra aqui, ó, que eu treino montando nela. Aquela que tá atrás daquela bezerrinha pra baixo ali, ó. A que tá de baixo. Atrás da última preta. É. Essa aqui, ó. Atrás dessa aqui. É. Aí eu ponho lá no meu redor dela lá, coisa aí, vai montando, vai treinando. Montando. Tô vendo que o pai também cria umas galinhas caipira. Cria. Tem bastante cabeça? Ah, então tinha bem mais. Tinha cerca de umas 100, 100, bastante galinha mesmo. Aí tinha aparecido uma onça aqui e comeu tudo, uma oncinha petitinha. Oncinha? Tipo um gato do mato. É. Entendi. Aí pegou, foi acabando. Aí depois pegou, tô criando tudo de novo. Começando do zero. É. E esse aqui, esse aqui é um cavalo? Ele é inteiro? Não, esse não é capoeira. Capado. Opa. Senão ainda dá muito trabalho, né? O cavalo não... É. Esse aqui é mansinho também? Ó. Coitadinho também. Ó. Esse bicho tem que ser manso pra você ter coragem de passar assim atrás mesmo, hein? Eu tenho. Tá bonitão, é pelagem bonita. É. Esse tem alguma raça? Esse aqui que é o pai da capitinha. É o meio. Você falou lá. É, cavalo do meio. Cavalo do meio. Mas ele não tem um nome, a raça dele, não? Não. Esse aqui... Deve ser mestiço, né? Alguma coisa. Ué. Ih. Às vezes a turma que conhece vai saber falar melhor. Comenta aí no vídeo pra nós, ó. Ó a bezerrada ali no fundo, gente, ó. Qual é que é a bezerrinha que você falou que você tá montando nela? Aqui, ó. É de... É aquela de trás ali. Essa pretinha que tá... É. Do meio aqui, gente, ó. Essa aqui, ó. E ele pra baixo, passa um corgo? Passa. Pega peixe lá? Não. Daí é corda de raso, né? Aqui é os porquinhos do pai. É. Vamos ver. Pai trata deles com o quê? Farelo? Ração. Ração de engorda? É. E as é piau?
Eu não sei, não. Você não sabe, não, né? Cuscuz. Não, não precisa chamar ele, não. Tá bom. Ei! Ei! Oh. Ei! Tá vendo? Chamou os animais lá. Vou pegar um pouquinho de ração. Chamar o garrote daqui do pasto aqui. Garrote ou boi? Boi. Ele é não é boi ainda, é um garrote. É um garrote? É. Aquilo ali já ainda é garrote ainda? É. Vamos boa, boi. Ei, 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 ei. Eu costumo meio estranhar. Será que vai estranhar eu? É melhor ficar mais de longe, né? É, que estranho tem meu pai. Vamos ali, vai indo pro rumo da árvore lá que eu vou ficar aqui perto do cucho. Ei! Amanto! Amanto! Ei! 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 Moleque, não tem medo não, gente, ó. Ei! Isso que vai dar. Vai dar o farelo na boca do boi. Ei! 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 Vem! Vem! Cuico! Vem! Diamante! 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 Vem cá, vem! Vem cá, vem! Vem cá, vem! Toma! Olha só, gente! Vem cá, ó! Isso que oh. Vai comer na mão! Ô, oh, vem! Diamante! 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 Ô! Oh. Toma! Vem! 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 Certo! Vem! Vem! Sai! Sai! Vem cá, vem! Vem cá, vem! Sai! Ei! Ei! Vem cá, vem! Toma! Toma! Devagar, pai! Cheiro! Cheiro! Sai, vaca! Cheiro! Ei! Cheira! Oh. Olha só, gente. Vem! O menino é bicharedo mesmo. Olha! Mansou até o boi. Vem cá, vem, vem! Cheira! Boa! Sobe! Tamanho do cupim do bicho. Vem! Vem! Vem, Jamanto! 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 Vem cá, vem! Ei, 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 ei. Vem cá, vem. Olha só, toma. Gente. Aí, ó. Comeu já, né? Deu, deu. Tá bom demais. Vem cá. De novo, cheira. De novo. Olha. Se apanha. Vem. Vem. Toma. Toma. Vem cá, ó. Vem cá, ó. Aí, ó. Acabou. Até aqui. Tá bom. E tem quanto tempo esse boi aí? Uns 3 anos. 3 anos. Agora o pai vai tratar deles? Agora vai. Vai os contratos, o selo. Essas são as vaquinhas. Qual que é as de leite dele? A de leite, essa branca, aquela, a jaguarinha de cabeça vermelha. Uhum. Essa aqui, aquela outra pintada ali. As únicas que não é pra tirar leite ali é aquela que tá comendo o coxo ali, aquela outra pintada aqui, ó. Uhum. Acho que vai ser melhor pra você ver, ó. Aquela ah, de cá aqui, né? É. Aquela pintada ali, ó, a de frente com essa aqui, ó. Uhum. Aquela pintada lá e o... só ela. Só ela? Só ela. O resto tá tudo dando, tá dando leite. É. O pai tira quantos litros aqui? 50. 50? E ele chega alguma suplementação pra vaca ou é só o pasto e o silo? Dá ração, dá o produto. Ah, tá. Então é isso aí. Agradecer você, então, você ter tirado um tempinho. Outro dia eu vou vir com mais tempo aí pra nós dar uma volta aí. Pode vir, ué. Gravar com você de novo, gravar com o pai. Certo.